O milionário do momento está enfrentando denúncias por falta do pagamento de pensão alimentícia. Ebésio Nascimento, que atualmente é o grande milionário no estado do Maranhão, ele ganhou na Mega Sena e está aí esbanjando na internet todo o seu dinheiro. Só que dessa vez ele está sofrendo denúncias por parte de mulheres que ele já teve relações e dessas relações tiveram frutos, né? E um desses frutos, a mãe da criança está denunciando o milionário por falta de pagamento da pensão alimentícia. E o Edésio Nascimento foi até as suas redes sociais reclamar de que suas pensões nunca estiveram atrasadas e que essa denúncia que foi feita é totalmente falsa. Segundo o milionário, essas pessoas estão querendo ganhar às suas custas, ganhar mídia nas suas custas e querer também uma parte de tudo aquilo que ele conseguiu ganhar na Mega Sena. Edésio Nascimento não poupou comentários a falar sobre essa nova situação que está acontecendo na sua vida. Também falou da sua vida antes de se tornar um grande milionário, falou da vida dos seus filhos e falou também de algumas crianças que ele considera como sendo seus filhos. Outros não, e ele chega até pensar a pedir um exame de DNA para realmente saber se algumas crianças, que as tem umas mulheres aí que ele teve relações, estão reivindicando direito a boa parte daquilo que ele ganhou na Mega Sena. Ele está pedindo aí um exame de DNA para que ele possa pagar alguma pensão para essas crianças. Enquanto não for feito nenhum tipo de exame, o milionário disse que não tem como ele ajudar essas crianças, já que ele não tem certeza que elas são frutos realmente de um relacionamento dele com essas mulheres que estão reivindicando o direito de pensão. No momento, somente uma que tem aí dentro dessa situação toda está reivindicando direito de pensão alimentícia, já que disse que o milionário não paga muito bem a pensão do filho. E o milionário vem às redes sociais dizer que toda essa frase em torno do não pagamento da pensão alimentícia não é verídica. Mas vamos ver o vídeo aí dele. Eu acho que vocês vão entender porque o milionário está um pouco fora de si e aí a gente vai procurar entender o que ele tem para dizer sobre essa situação. Alô, galera esperta de Pinheiro. Aqui que eu falo com a tua atmosfera. Às vezes a gente ganha um prêmio para ser feliz, mas às vezes muitos prêmios vêm, às vezes o cara se torna com dinheiro, às vezes, por isso que eu digo que o dinheiro às vezes não traz felicidade, traz infelicidade. Por exemplo, eu estou com 5 anos que tenho, que pago minha pensão todo, não pagava, às vezes dava 150 porque não estava em pandemia, mas os meus filhos, eles ganhavam 1.800 e pouco por causa do auxílio emergencial do governo, entendeu? Mas eu sempre paguei minha pensão de R$ 200 para dona Diana, entendeu? Mãe do meu filho Eduardo, que disse que é meu filho, que eu vou fazer o DNA. E de Ingrid, entendeu? Que ela é minha filha, eu conheço. Quando meus filhos me conhecem, eles têm o narizão e parecem comigo. Entendeu? Todos os meus filhos. E essa mulher me botou agora na justiça dizendo que eu estou com 5 anos que não pago ela. Mentirosa! Você é mentirosa! Porque todo mês eu lhe pagava 200 conto, tenho prova. Infelizmente não coloquei na tua conta porque entregaram você em mão. Porque eu pensava que você não mentia, Diana. Entendeu? Eu pensava que você não fosse assim, essa mulher que você é. Mandou um advogado aí como é que se fala? Daqueles advogados, defensor público. Um defensor público me condenou a pagar R$ 700. Nós estamos com 2 anos de pandemia, meu amigo. Estou com 2 anos aqui no canto. Está aqui para casa do caralho. Filho não tem direito nas coisas do pai, enquanto ele estiver vivo. Agora, quando eu não morrer, irmão, vocês podem estraçalhar, vocês que são meus filhos, entendeu? Eu não levo para lá o seguinte: com 3 anos de idade, vou trabalhar e tive minha cueca, comprei minha cueca. Meu pai sempre me amou, sempre amei. Hoje, um filho, um pai não pode dar um empurrão nos seus filhos que já estão ferrados. Sabe o que é? Quer ver na boa? Vai trabalhar, senhor. Quando eu morrer, vocês podem fazer o que é, porque é meu, entendeu? Mas quem vai conseguir com dinheiro, quem ganha na loteria foi eu. E se for do resto, aqui pra você, ó, pra casa do caralho. Aqui na mão, como é? Faz aí, simula aí. Aí, ele deu. Faz.
pessoal.